Grosso. Eu volto a falar com o Porto porque a polícia está investigando a conduta daquele homem que fez gestos ofensivos contra os torcedores do Flamengo. Isso aconteceu no final agora da Supercopa, aqui na Arena Pantanal, e nós vamos saber agora em que pé está esse caso. José Porto, conta mais pra gente. Pois é, Wesley, esse fato lamentável, né? Depois do super jogo, né, entre o Atlético Mineiro e o Flamengo, onde o Atlético, né, se consagrou aí super campeão na Supercopa. No final do jogo, já nas comemorações, esse homem acabou aparecendo no gramado, né, e fazendo alguns gestos para a torcida do Flamengo. A gente recorda que é um ponto polêmico isso, Wesley, porque jogadores brasileiros, né, os nossos astros do futebol, eles acabam sofrendo, né, até ações de torcedores de racismo aí pelo mundo afora. E os jogadores, eles têm enfrentado isso, inclusive, e os clubes também não acatam nenhum tipo de situação que vá promover aí ofensa, naturalmente, e ninguém passa a mão na cabeça de ninguém. É um aperto muito grande para combater o racismo em esportes, né, ou seja, em grandes eventos esportivos, né, não só em jogos de futebol, mas nas Olimpíadas também. Então, o que que acontece? No caso aí, há uma suspeita de que esse homem acabou provocando a torcida do Flamengo, onde era naturalmente fazendo uns gestos aí. Segundo ele, em relato, né, para o pessoal do próprio clube, é que ele estaria fazendo uma imitação do que o jogador Hulk, né, o atacante do Galo, faz após marcar um gol, para comemorar a sua jogada, né? Seria um gesto semelhante ao lendário personagem Hulk, né, que é aquele homem forte, que mudava de cor, ou seja, na infância a gente lembra disso, né? Mas, por outro lado, existe sempre aquela preocupação e também uma máxima utilizada aí que tenta, né, ofender jogadores com gesto como se estivesse imitando um macaco, um animal, né? Ou seja, isso já ficou bastante evidente em partidas de futebol pelo mundo afora, torcedores que acabam tentando ofender ou ofendendo jogadores em relação a isso. Esse é um ponto polêmico que a polícia está analisando. O delegado Rogério Ferreira, que é o titular, Wesley, da Delegacia do Torcedor, está analisando todos esses casos, já abriu um inquérito para apurar essa situação, e a tentativa agora é de identificar esse torcedor que teve acesso ao gramado, que fez justamente isso perante a torcida do Flamengo. Agora, de acordo com o delegado, não é só pela questão aí de um suposto, né, ato de racismo, mas o que esse torcedor fez foi incitar a torcida do Flamengo, podia provocar uma desordem dentro do próprio estádio. Isso também é proibido. Tudo é rezado na cartilha aí do torcedor, do estatuto do torcedor. Ou seja, ele também não podia fazer nenhum tipo de ação que provocasse torcidas rivais, para provocar aquela desordem também, poderia ter briga, poderia ter invasão do gramado. Ou seja, você já pensou, né? Um espetáculo daquele, né? Terminou o jogo na cobrança de pênalti, todo mundo, né, com a emoção à flor da pele, ou seja, quem perde sempre fica naquela decepção. Brasileiro ama futebol até as últimas consequências, e esse homem acabou provocando isso. Ou seja, o delegado também está apurando, porque ele provocou aí um risco de desordem, poderia acontecer outros incidentes dentro da própria arena, e a Polícia Civil está de olho nisso. Na realidade, Wesley, a Polícia Civil de Mato Grosso, a Delegacia do Torcedor, todas essas questões para que as leis sejam cumpridas e, claro, e provando que a Arena Pantanal, Cuiabá, Mato Grosso, tem condições de receber qualquer nível de esporte, aliás, de eventos, principalmente uma decisão como essa, e que aqui as coisas são analisadas para e passo dessa história toda, ou seja, o torcedor tem que cumprir com a parte dele também dentro da arena. E agora é a expectativa, né, de identificar esse homem, e o inquérito corre pela polícia, que aguarda aí, inclusive, denúncias para descobrir de fato quem foi esse torcedor que provocou a torcida, seja por uma questão aí, né, de suspeita de racismo, como também de provocar desordem dentro da arena esportiva. Voltamos ao estúdio com você. Boa tarde. Obrigado, José Porto, pelas informações. Tá aí.